Gente, voltou a chover, tá chovendo demais. Agora baixou de novo, porque eu parei de gravar. Só porque eu comecei a gravar, baixou. Mas, gente, tava azul mesmo. Vamos ficar aqui. Parou. Nossa, gente, é porque parou. Nossa, até os vizinhos olhou na janela porque começou. Gente, tá chovendo. Gente, começou a chover de novo. Começou não a dá chover pra mostrar, igualzinho. gente, mas olha aqui. Olha Tá aqui, alagando. Tá alagando a rua, tá começando a alagar, cara. Aqui alaga rápido. Aqui alaga rápido. É verdade, porque aqui é prédio, condomínio, assim. Mas olha aqui, gente, parou. Mas daqui a pouco vocês vão ver que vai chover mais ainda. Olha o barulho. Olha o barulho. Voltou, Isa, voltou. Olha esse barulho. Gente, voltou a chover, meu Deus. Deixa eles ouvir. Vocês estão ouvindo, gente? Olha ali, a casa que tem luz. Olha, tá alagando. Olha outra.